Hoje nós vamos mostrar a linda e simpática Marinópolis. Marinópolis registrou no último censo de 2022 1.860 habitantes. A cidade faz aniversário todo dia 13 de junho. Marinópolis fica localizada na micro-região de Jales e na meso-região de São José do Rio Preto. Como toda cidade, Marinópolis começou também como um povoado, né? E foi fundado por Antônio Marim Cruz em 13 de junho de 1949. E o nome Marinópolis é exatamente o sobrenome dele, né? Marinópolis. Polis é cidade, significa cidade. É de origem grega, né? Aí ficou Marinópolis. Marim, né? Marinópolis. Até que em 1959, Marinópolis se tornou povoado, né? Se tornou um distrito subordinado ao município de Pereira Barreto. Até que em 1964, Marinópolis se desmembrou de Pereira Barreto e se tornou um município. Marinópolis fica situada a uma altitude de 408 metros acima do nível do mar. Agora vamos por um voo, né? Vamos por um voo pela cidade. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo DCEA, Departamento de Controle de Espaço Aéreo. E todas as autorizações constam em cada vídeo, na descrição de cada vídeo do nosso canal. É a Praça da Bandeira de Marinópolis. Agora um voo rápido pela cidade. Ela é bem pequenininha, foi bem tranquilo para voar. Marinópolis tem uma praça bem bonitinha, bem cuidada no centro. As ruas também são, que a gente circulou, bem cuidadas. Marinópolis fica próximo a Palmeira do Oeste, São Francisco e Jales, né? E fica na micro-região de Jales.
um estádio de futebol, tava irrigando o estádio. Um gramado bonito. Fazer um agradecimento especial aí aos 1.346 inscritos que seguem o canal. Muito obrigado. Continua com a gente que tem muita coisa boa aí. Já estão gravados aí na região Palmeira do Oeste, vai sair. São Francisco vai sair. Santa Salete já está gravado também. E Urânia, na região de Jales. Cidade de Guaimbê também, próxima a Marília, está gravado já, vai sair. E na Alta Paulista já estão gravados, que ainda não saíram os vídeos, né? Flórida Paulista, Adamantina, Lucélia e Oswaldo Cruz. Vão sair os vídeos dessas cidades também. Marinópolis, uma cidade pequenininha, com ruas bem cuidadas, uma praça bem cuidada. Parabéns à cidade de Marinópolis. Esperamos que todos aí na cidade gostem do vídeo. E quem me pediu, me segue o canal. Se tiver alguma história, conta pra gente aí, da cidade de Marinópolis. É uma história curiosa. Se tiver da cidade, conta pra gente aí nos comentários. Que a gente é sempre uma passagem rápida pela cidade, né? Aí eu tenho um bebedouro, olha o capricho do bebedouro. Muito bonitinho, eu gostei de conhecer Marinópolis. Foi o pedido de uma pessoa que segue o canal. E aí, hoje saiu. É que eu falei, todos os pedidos que fizeram, a gente vai, aos poucos, nós vamos chegar lá. Agora nós vamos para a órbita final. Marinópolis foi bem tranquilo para fazer. Dá para a gente ver a cidade inteira, né? Numa visão panorâmica. Então você que está assistindo aí, se inscreve no canal. Curte o vídeo, comenta, compartilha. Se alguém de Marinópolis tiver alguma história para contar, porque eu não achei na internet, assim, curiosa, né? Da cidade. Conta aí para a gente. Alguma curiosidade mesmo de Marinópolis. E a gente é sempre uma passagem rápida pela cidade, né? Nós não... O que eu consegui de informação, a gente colocou no vídeo aí. Aí nós vamos para a órbita final e a despedida, né? O pouso e a despedida que a gente sempre faz. Então, aos 1.346 inscritos, muito obrigado. Continue com a gente. E muita coisa boa ainda vai acontecer em 2024. História curiosa que a gente diz é... Tipo, por exemplo, no Guiné, tem o Luizão, ex-jogador de futebol, que
que é de lá de Rumineia. É uma história, né? Mas isso é só um exemplo, né? Pode ser. Tem várias situações curiosas. De repente aconteceu um fato que aconteceu na cidade. O nosso canal ele visa o entretenimento e a informação, né? Também. Aí vamos pro pouso e a despedida final. Aí tinha umas árvores aí, tive que manobrar com cuidado, né, para descer o drone, para não chocar com a árvore. Mas é tranquilo, consegui. A gente já tá há 2 anos, 3 anos, 3 anos já pilotando o drone, já sem nenhum incidente, nenhum acidente, nada. Esse aí, se eu não me engano, eu voei com o Mini 2. É o Mini 2, não é o Mini 3. É sim, olha lá, meu celular. Tá com o celular. É o Mini 2, que não tem tela, né? É muito bom esse Mini 2 também. Já tá 3 anos com a gente. Então, muito obrigado. Não se esquece de se inscrever no canal.